Fala aí galera do Batera Clube, tudo bem? Test Room com a bateria DD506 da Medeli, uma bateria eletrônica super versátil, ideal para estudantes ou músicos profissionais que procuram um kit auxiliar eletrônico, né, para apresentações ao vivo ou mesmo em estudo, né, principalmente de pessoas que moram em apartamento, né? Uma bateria ideal para esse perfil, né? O módulo DD506 conta com 307 timbres, além de porta MIDI-IN, MIDI-OUT, porta USB e entrada auxiliar, né? Se você tiver a vontade de conectar um MP3 player, um iPhone, um iPad, um iPod, para você estudar com músicas auxiliares, né? Acompanhamentos externos, às vezes você pode ligar um sampler, né? Isso fica a gosto do batera. Dentro desse módulo também existem 50 músicas sequenciadas para estudo ou performance ao vivo, né? Independente de como você queira usar essas músicas sequenciadas, né? Além disso, a caixa ela é estéreo, né? Então você tem o som de aro e centro de caixa. A sensibilidade dela também é muito boa, ela reproduz doubles com muita tranquilidade, né? Bem sensível. E o crash e o hide são, pô, tem a função do choke. Um recurso muito legal para cortar o som do prato, para você ter aquela sensação de uma bateria acústica. Certo? É isso aí. Valeu, gente. Mais novidades só no Batera Clube. Obrigado.